missão de levar a bandeira até a base inimiga e o time inimigo tem que fazer a mesma coisa, levar a bandeira deles até a nossa base. Muito legal aqui o jogo na Alcatraz, base Alcatraz. Fica na Penha, zona leste de São Paulo. Vamos para essa missão aí. Vamos levar a bandeira, nossa bandeira para a base inimiga e ao mesmo tempo temos que defender a nossa base para o inimigo não trazer a bandeira deles para nós, né? Isso aí, o campo aqui no Alcatraz, lotado, domingão, e vamos lá. Esse é o mapa visto por cima do campo de airsoft da base Alcatraz. Nessa missão, a base do meu time ficará no canto, onde encontra-se o matagal. A base inimiga estará no canto oposto do campo, perto da zona de briefing. Uma opção para avançar para a base inimiga é a rua. Tem a outra rua também e no meio possui um CQB. CQB bem perigoso, com vários quartos. Todos os quartos têm entrada para a rua. Você invadindo pelo CQB pode ser surpreendido pelo inimigo a qualquer momento. O objetivo é levar a bandeira até a base inimiga e ao mesmo tempo tomar cuidado para que o inimigo não traga a bandeira deles para a nossa base. Isolavam você, pegava as armas, você tinha que ir até um lugar buscar as armas para começar o confronto. O carioca fazer isso. Japonês, o que nós temos que fazer? Bora matar essa aí faixa, não tem que fazer o quê? Tem que levar a bandeira até o outro lado. Até na base dele. Ah, tá. Então eu vi lá no pau. Tem a bandeira lá. Positivo. Agora! Ah, então mantém assim. Vai! Bora! Começou! Aí o... Ficaram gente lá pra defender a base? Aqui, ó. Pegou junto. Vai, Ficou gente defendendo a base lá? Vou voltar, hein? Ficou gente lá defendendo?
Puta que pariu. Fogo amigo. Foi mal.
Gato. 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 Eu reparei que o pessoal usa pouco o corredor. Eu vim sozinho do corredor de lá pra cá, matei um só. Ninguém. E aí, vamos avançar pra lá então? Vamos avançar? Vamos? Toma cuidado. Aqui é nosso? É nosso, é nosso? Gato? Gato! Gato! Não. Não. Tá? Aqui, ó. Aqui é bem forte. No canto do portão, né? Esse buraco aqui, né? Ele deu a volta, cara. Capaz de dar a volta. Ele distraiu com a pedra pra... É. Essa foi boa. Ah, e aí? Quem ganhou? Ganhou! Opa! Valeu! A progressão ali apareceu, eu não tenho como ali. Valeu! Você tava bem atrás, né? Olha, já tava olhando ele. Estado balançado. Foi na hora que você pegou o menino e Jogo muito bacana aqui no Base Alcatraz, zona leste de São Paulo. Rendeu bastante essa missão aí de levar a bandeira até a base inimiga, foi muito legal. Espero que tenham gostado aí do vídeo. Mais um vídeo aí, Phantom X.